e também politiza e tem cidadão. Porta-voz Grupo Resistência Nacional defende justiça na Constituição. A tua questão é de justa conferência para a imprensa e a série Grupo Resistência Nacional defende justiça na Constituição. Bairro Formosa, semana, né? Antes da tua conferência para a imprensa, há um capelão no Hospital Nacional Guido Valadares, Francisco Fátima dos Santos Barreto, Russo Maroma, Catuharaik Benção, Roditulo, Resistência Nacional, defende justiça na Constituição, relação pacífica, laudia com nosso sucesso. Ângela Freitas considera presidente da República no atual primeiro-ministro, la merece ona atua com Timor-Leste, também ser na idade da produtiva ona. Também, Grupo Resistência Nacional, defende justiça na Constituição, exige ser fechado no safe governo, a tua entrega ucune, baseração fonsira, rodizere na saune, baoen. Ângela Freitas nos considera liana em ruane, viola uma constituição erdetel, também la merece a tu cairucun. Também é porta-voz Grupo Resistência Nacional defende justiça na constituição, o subpresidente república, a tu consciência no obrigatório, a tu resignan, rodi ema resistência balun troca ba cairucun. E tem a mão sira, e tem a inan sira, nebe que tama, a idade, reforma nene, idade, la produtivo ne, de aquilo reforma. Foi a oportunidade para ter a geração fonseca e a capacidade a tu gerar e ter a nação. Né? Se ita continua na fatem, utiliza na fatem e ter a liderança na beca e a idade não produtiva, vai hoje ita sei e a problema bot na beca nação nesse assunto. Também mantém que Timor uma se baragona e o ensama ita bele utiliza a sira. La bele fale sua e fale sira baliur, saite nagaburu, mas be oinsa e te utiliza sernia matene, a tu faz parte e construi nação, né? Baoin. Tamba sira viola tem na Constituição. Tamba nema russo sernia consciência. Katak ita la bele abusa, usa abusa de poder, a tu halo conforme tuir itania cara, tuir itania gosto. E ha honen katak tempo tona, niamos tenki, o gentleman, ha tudo. Cada erro que você comete, você tem que ir pronto para te resignar. A tu não é, entrega fale poder para o povo, a tu povo me determina. O governo de agora da Dagne é inconstitucional, ilegal. Também, assalto de poder que acontece no parlamento, nene, viola a Constituição. A tu nomeação, presidente e parlamento, e as regras, e o regimento do parlamento. E se viola o que tu queres. E pior, Liu, mas o presidente da República mais consente da né e foi tão tomada de posse, ba membros quadros, ou se partido Fretilin nebe que lá faz parte e a coligação. Tuir dados provisórios, Grupo Resistência Nacional defende justiça na Constituição União, a tudo catac ema nebe a tu participa em ação pacífica e a loronhat, fulan setembro tina né, hamutuk rihun a tu sua resin. Fatim fixo nebe Grupo Resistência Nacional defende justiça na Constituição, sei halau ação pacífica, onde hatou ser na carta petição para presidente da República, Francisco Guterres Luolo, a tu resignan, mac fatin, tu joan patampat, campo becora, no mostacitolo. Almeida dos Santos, Jaime dos Santos, Ziemen.